Fala pessoal, seja bem-vindo mais uma vez aqui no canal Tudo Mais. Eu sou o Fael. Eu sou o Wagner. E hoje nós estamos no Parque Sesc Itaquera e eu vou mostrar tudo o que vamos fazer aqui hoje, como é o parque, quais as novidades do parque, o que tem no parque e o Wagner vai me ajudar. Então é isso, gente, mas antes deixa o like, se inscreve no canal e compartilha com geral. Gente, já vamos começar aqui, ó, mostrando a entrada. A entrada principal tá atrás de mim, que é essa daqui, ó. E aqui já é entrar a área secundária, né? A segunda. Lá embaixo eu vou mostrar para vocês o que tem de atração, tá bom? Olha, gente, voltando à infância. Você quer passar onde? Por quê? Já tá até escrito ali, gente, ó, para pedestre, tá? Então isso aqui é para nós mesmo. Galera, eu não sei vocês, mas o melhor do parque aqui em São Paulo, esse Sesc Itaquera também, é a natureza, gente. Olha que incrível atrás de mim. Olha, gente, que perfeito. Mata fechada é muito bom para você vir com a família, com os amigos, para quem gosta realmente da natureza. Quem disse que São Paulo não tem natureza, né? Olha, gente, que legal! Aqui tem o espaço médico no Sesc, é um parque aquático. Você faz todo o check-up, todo o exame. Olha que lugar lindo! Isso já é para a própria segurança de vocês, nossa, né? É, você já faz um check-up geral aí para você não ter nenhum problema quando entrar na água. E claro, né? Sempre com os bebedouros de água, tem água gelada, água fria, uma delícia. Gente, agora a gente vem num lugar aqui pedir informação. Eu acho que aqui tem academia, olha que lugar bonito. Olha, tem basquete ali, que legal! Vou pedir informação aqui, ó, pra ver o que que a gente faz. Gosto. Olha, gente, que legal essa parte aqui, ó. Tem vôlei, basquete. Ali tem vôlei, porque eu sou apaixonado é por vôlei. Olha o pessoal jogando vôlei ali, que da hora! Incrível! Dá para você fazer várias atividades aqui no Sesc Itaquera. Olha que lugar bonito, gente. Olha que lugar lindo, meu Deus. Aqui eles estão jogando vôlei, negócio de pneu. Esse negócio de pneu aqui é engraçado. Olha que da hora. Que legal. E ali eles estão jogando vôlei, gente. Falar a verdade, eu não sei jogar isso não, mas eu acho muito legal. Aqui tem muita coisa para você fazer. Olha que bonito. Gente, quero falar com vocês aqui sobre as carteirinhas. Existe a carteirinha de atividades e a prêmio. A prêmio, pela informação que eu recebi aqui, é pessoas que têm comércio, que eu acho que deve ter o CNPJ, pelo que eu entendi. E aí você tem direito à piscina e tudo aqui do parque. Quem tem a carteirinha de atividades, você já consegue fazer algumas atividades no parque, mas não na totalidade. Mas a grande maioria aqui também você consegue fazer, tá bom? Olha, gente, essa área aqui, que linda do lago, aqui no Sesc. Olha que lugar bonito. Tem algumas pessoas ali, ó, admirando a paisagem. Esse moço aí tá aqui admirando a paisagem. Senhor, você é aqui do Sesc? Não. Pode filmar o senhor? Pode. Ah, que obrigado, moço. Olha, gente, o lago todo bonito. Que lugar lindo para você trazer a família. Hã? E claro, eu que não sou bobo nem nada, eu tô aqui aproveitando, gente. Atrás de mim, olha lá, um menininho passando ali com um carrinho. Olha que legal. Gente, a natureza aqui é maravilhosa. Olha que ambiente incrível. Então venha com seu filho, traga todo mundo pro Parque Sesc Itaquera, tá, gente? Aqui você pode fazer várias atividades muito legais. Olha lá, ó, as crianças ali estão tá aproveitando no chafariz que fala. É tipo um chuveirão, gente. Olha que lugar lindo. Olha, gente, que peixe bonito. Olha que bem cuidado, que lindo. Né? Enorme. É o Lago dos Peixes aqui, olha, gente. É tanto que já tem uma réplica ali, olha que bonitinho. Ele vo aqui ele voltando, ó. Aí ele voltando, aí ele voltando, olha. Olha, dá até pra passar a mão, eles deixam. Olha, gente, que perfeito. Ele gostou que. Ah, quer ficar Ele tá achando famoso? que você vai dar Quer ficar. comida, né? Vou dar Não comigo, vou tem dar nada nada, pra tem ajudar o nada. bichinho, tá com fome. Ai, gente, que legal. Olha, gente, esse lago aqui é cheio de peixe. Olha que bonito, que da hora. Acho que vai chover. Que lindo, gente. Olha, gente, dando comida para eles, que bonitinho. Enorme. O que que é isso? É tilápia? Isso é peixe. Esse é. Eu não sei que peixe é. Olha, Ele é gente, carpa, estou. não? Não sei também, que eu não conheço nada de peixe, mas que é bonito é. Olha, gente, que perfeito. Eles ali dando comidinha para eles, olha, que bonitinho. Já Gente, tá. agora nós estamos indo comprar um sorvete. Sim. Né? Porque
Nem só de lago viverás o homem. Olha, gente, lá também onde a mulher tá lá, tem uns passarinhos lá que da hora. Não sei o nome deles não, mas é maior legal. E o pessoal tudo aqui, ó, filmando ali, gente, ó, tirando foto com dos peixes, ó lá. É muito bonito, gente, esse lago aqui com os peixes. Muito lindo mesmo. Esse outro lado aqui, ó. Tem mais lá no cantinho. Muito lindo. E olha, gente, dá pra você aqui jogar bola. Olha, trazer as coisas pra comer, fazer um piquenique. Olha que lugar lindo. Perfeito. E olha o tempo hoje, como é que tá maravilhoso. Meu Deus, que lindo, gente. Gente, mostrar pra vocês aqui por fora a piscina, porque tá fechado, não pode entrar, não. Mas olha como é que é lindo. Olha, gente, que lugar lindo. Elas estão em manutenção. Olha que perfeito. A menina falou assim que dia 18 vai reabrir as piscinas, então quem quiser vir a partir do dia 18 já pode estar usando aí. Muito bonito, gente. Tem os tobogãs ali, nossa, deve ser muito da hora. Ai, gente, agora nós vamos pegar um sorvete. Olha, retirada de produto. Vamos ver aqui se é aqui, eu também não sei se é aqui não, gente. A gente já ia pegar o sorvete ali, mas tem que tirar a ficha primeiro para depois pegar o sorvete. Pronto, gente, ó, pegamos o sorvete, o meu de chocolate, do Wagner de frutas, né? Frutas. E agora vamos degustar. Muito bom, gente. Vale a pena. Olha, gente, aqui dá pra mostrar um pouco do aquático pra vocês. Olha, que legal. Eu não tô podendo virar muito a câmera, gente, porque tá fechado, porque tá em manutenção. Mas olha que lugar lindo, gente, pra você vir curtir com a família. Dia 18 vai estar aberto, tá? Olha que lugar maravilhoso, perfeito. Olha, gente, 3 horas vai ter orquestra aqui no Sesc Itaquera. Olha que lindo. Olha, gente, que bonito. Já gostei, hein? Acho que eu vou esperar. Dá 3 horas e o melhor de tudo é aqui na frente, ó. A orquestra aqui, o pessoal vai ficar tudo aqui em cima, ó, no mato. Olha que legal. Olha, gente, que da hora. Muito bonito, né? Olha, gente, nós estamos aqui num trecho alto do Sesc Itaquera. Lá embaixo é as piscinas. Lá é local de vôlei e tal. E aqui, olha que interessante. Você pode também trazer seu churrasquinho e fazer aqui, ó. Essas casinhas aqui, ó. Você traz a sua família e você faz churrasco. Ai, que legal. Vou chegar ali perto de uma ali pra mostrar pra vocês. Olha, gente, chegando perto de uma aqui agora. Ué, deixa eu descer. Olha que legal. Olha. Tem a piazinha aqui pra você fazer. Água. Essa daqui, gente, já tem até a grelha, ó. Diferente lá do parque Carmo, isso daqui já tem a grelha. Olha que legal. Tem essas partes, suporte aqui pra você colocar o carvão. E todas elas são idênticas, tá vendo? E aqui a mesinha. Pra você aproveitar o parque e curtir. Olha que delícia. Como tá se sentindo? Tô descansando um pouquinho na sombra. Isso aí. E é isso, gente. O parque aqui é muito gostoso mesmo. Dá pra você fazer bastante coisa legal. Gente, agora vai começar a orquestra. Olha, o pessoal já tá todo lá em posicionamento. Olha, gente, o pessoal já tá lá todo se posicionando e vai começar. Olha que linda. Eu acho que essa daí é da... Como é que é o nome? É Heliópolis. Heliópolis. Olha, gente, que lindo. O pessoal já tá tudo aqui, ó, esperando. Eu espero que vocês gostem tanto quanto eu. Então é chegando a hora, sejam bem-vindos ao Sesc Itaquera. É um prazer receber todos vocês aqui. Sempre que vierem, convidem alguém para conhecer também a nossa unidade. E agora, o Sesc Itaquera tem o prazer de apresentar Simoninha e a Orquestra Sinfônica Heliópolis. Uhul! Boa